Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, não esquece, deixa teu like, se inscreve no canal que mantém uma playlist exclusiva só de Nerd Hack se tu gosta. Se tu gosta de gameplay, tem uma playlist também pra você, mano, tem playlist de tudo. Tu vai curtir o canal, já me segue no Instagram também, arroba Rafa Nunes com SZ. Tá tudo na descrição, mas me segue lá no Instagram, só tem Yamete Kudasai, só a Hashira da inspiração, mano. Nossa senhora, o cara foi profundo agora, né? Enfim, galera, então deixa o like, se inscreve no canal, bora pra tela de react. E hoje a gente tá aqui com MHzinho esse de Nubit. Yeah, yeah, cê tá maluco, os brabo de Konoha, moleque. Então, não esquece, deixa o like nele, o primeiro link na descrição vai ser o vídeo original. Então, gente, só bora, bota o headset, vem com o Rafa, vem com o MH, vem com o Cid. E é isso, mano. Olha. MHzinho novamente, vou proteger os mais fracos e salvar toda essa gente. Eu me sinto iluminado, eu brilho como uma fera. Eu venho com o ficou abatido, triste, desolado. E dizia que nosso legado já tinha acabado. Ele se tornou um cachaceiro, todo amargurado. Eu me senti solitário, comecei a jogar sozinho. Porque era necessário, eu tinha que achar o caminho. Passei na cena, sou final e fiz amigos que morreram na minha primeira missão. E isso ferrou comigo. E eu segui, até o corvo me convocar. Pai embriagado, não quis ir, eu fui no seu lugar. Fiz um teste pra ser um pilar. Depois que eu venci aquele lua, só tiveram que aceitar. Agora olhar é imponente. Esse visual é quem? Nunca vi nem quando sai, sinto reluzar. Agora eu sou pilar em beat. Eu esfreguei na cara do Sané. Que nós é foda mesmo. Eu sou a Shira, tá cara bem. É brabo, né? Com a cara, nossa. Formatar influxo incinerante. Queima completamente. Jogando muito firefight, leva o submundo. Você sente erupção, só tô cortando vagabundo. Eu tô deixando zumbi de luz. Só porque eu pareço sol, você desintegra em segundos. Porque você tá assustado com a minha espada flamejando. Você não se regenera, porra, você não se garante. Vem a rola e toda essa velocidade. Ignora, tô rápido demais e eu te corto num instante. Você tá pensando que vai me cara, pegar no sonho, mas aqui mano. Eu sou sonâmbulo e você hit. Não percebeu. Caraca, nós mano. É o trem, cê é o trem. Por isso cê se fã. Minha fúria como a brava. Presença por isso na você superior se... trem. Se denomino huracá. Tô tentando atacar o tangir em defesa na batalha. Mas eu tô aqui, cê nunca me toca numa guarda. Fire, fogo, fogo. Vou mostrar que eu sou Hashira, Mandrake, Pilar. Então bota a cara que eu vou te decepar. Para com esse papo feio de vir me transformar. Eu vou usar todo meu poder. Incendiar meu coração mesmo que eu tenha que morrer. Causar o máximo de dano se pra tentar te abater. Te segurar até o sol não aparecer. Pô, mas na moral, o Rengoku ia matar se não tivesse os três lá, mano. Falei. Desaforo. Gravemente ferido, mas salvei todos. E não se preocupem com minha partida. Vou proteger vocês de onde estiver. Afinal, sou Hashira. Vocês são fortes e por isso em vocês tenho fé. Senti sua presença, você apareceu de repente. Saudade, eu sinto falta da gente. Mas sabe por que eu boto fogo em oponente? Eu sou Hashira do chão. Isso chama Michel. Na moral. Vestizaço, né, o final. Do arco do que queima completamente. Jogando muito firefight, leva o submundo. Você sente erupção, só tô cortando vagabundo. Eu tô deixando zumbi de luto. Só porque eu pareço sol, cê desintegra em segundos. Porque cê tá assustado com a minha espada flamejando. Você não se regenera, porra, cê não se garante. Vem a rola e toda essa velocidade. Ignora, sou rápido demais e eu te corto no instante. Kugo. Ediçãozinha top pra caralho, mano. Sidney Scassi nos beats.
Que isso, parabéns para todo mundo. Não esquece, deixa o likezinho. Isso aí vai bater fácil 3 milhões de visualizações, mano. Escreve o que eu tô falando, mano. Enfim, gente, vou botar aqui, ó. Primeiramente, muito bom. Beatzinho com a voz do MH, é Sidney MH, você tá maluco? O cara pegou melhor a Rashida. Pronto, falei. Pra mim, melhor a Rashida. Eu falo, mano. Se não tivesse o Tanjiro, o Inosuke e o Zenitsu, ele teria matado a casa, mano. Porque, mano, ele ficou protegendo os três, tá ligado? Então, mano. Raiva, só raiva, esse é o sentimento. Enfim. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece, primeiro link na descrição vai ser o vídeo original. E, gente, me segue no Instagram lá, @RafaNunesCSZ. Espero vocês. Então, gente, muito obrigado. Valeu, falou e fui!